Dança? não. Vamos trazer um colchãozinho pro Maria. Ah, dó ver as pessoas dormindo em pé. Faz carinha, faz pose. Não, que pose, não. Nossa, o olho dela. Dormiu de verdade esses 10 segundos. Ele não tá fazendo nada. Ele tá filmando. Desgraçado. Você não tá fazendo isso? Quer mais Não, nada, não, né? não, Aí, ó, sorriso filma a dele. Marina. A Marina. Encosta sua cabecinha Na minha coxa. Dorme. Dorme suas mágoas lindas no seu colo. E não pode tropeçar, não. Mundo. Burro. Ai, que ela falou. Dança a perna. Não. Certeza. Tá Dentro na sua da cabeça. cabeça. Eu acho que seria mais provável. Ai, meu pé. Os trapos aqui. Não é nos trapos, ele vinha todo bonitinho. Bem- Segura aqui pra te mostrar como que é um ninja. Aqui? Segura. Ah, o violão. Onde estiver. Cuidado com o carro. Não vai escapar não, né? Aí, ó, você quase acertou sua viola, hein? Ah, eu tô vendo, vai dar certo. Isso na minha cabeça. Olha que habilidade. Mayra, você vai me acertar, hein? Já me deu medo da outra. Aí, ó, acertou o dedão da Marina. Mas a habilidade é boa. Cadê o Silvio? Tava dentro, quer que eu chame? Não, pergunta pra Olha. que eu Maurício, chame? Maurício. Que? Paulírio. muito assunto, né? Nossa, que horror. Quem? Eu? Não, Maria. Deixa eu ver. Ih, vamos Não dá pra... Peraí. Deixa eu ver. Tomar água com o nariz estampado. Não dá. É, Sai passei. na hora, juro pra você. Eu morro. Não, bem, claro que não. Você toma água, você respirando? Não. Vai ser a mesma coisa, você tampar o nariz e passar. Tá Luciano. Ixi, melhor você tomar, hein? Vai piorar. Porque eu tenho soluço mais charmoso. Maurílio, para de me filmar. Passa o soluço. Vamos. Vamos então. Por que você tá me puxando na hora aqui, Pedro? Tira minhas colunas. Maria. Precisa levantar. Pede ajuda pro Pedro, ele sabe como fazer isso. Vê se vai me aguentar. Vai, Pedro, eu vou colaborar agora. Você tem que ser forte. Maria. Nossa. Só com soluço, vai. Vai. É por equilíbrio. Finalizo com soluço sempre. Gente, eu tô ficando com Eu queria conversar, queria ficar conversando, mas não. Maurílio, desliga essa câmera. Agora pega um copo d'água para me soluço. Eu falei, toma com o nariz estampado, que passa na hora. É verdade. Nem a sua mãe também. Vai tomando. Tá fumando. Eu vou estirar as pernas e segura. Vai virar. É, você segura minhas Uma pernas. musiquinha de fundo. Tá bom. Você vai abrir a perna, ó. Ai, meu Deus. Ai, Que mano. vai dar uma estirada na coluna dela. hein? E vai na estrela. Olha só vocês. Calma, tem mais um. Por que eu estou gravando? Onde saiu essa pirueta? Olha, que a gente adora essas fotos terríveis. A gente adora. Parece aquela menina daquele que sai Samara. do poço, É exatamente, assim, a a Samara. Passou. Nossa, mas nem foi feio. Assim mesmo. Hoje tem que ser mais criação.